Fanáticos, tudo bem com vocês? Temos resenha? Sim! Essa semana eu tirei para fazer resenha para vocês, tá? Porque vocês estavam assim, sumindo do canal e eu preciso colocar esta bagaça para andar, tá? Então, vamos colocar esse canal em ordem, vamos voltar com as resenhas de cabelo, né? Porque eu fiz uma enquete mês passado perguntando o que vocês mais queriam e vocês me disseram que queriam resenha para cabelo, tá? Não se preocupe que a enquete que eu fiz também. Tem mais ou menos 15 dias em relação a gente falar de química. Eu vou trazer para vocês, tá? Uns três vídeos falando, uns três a quatro vídeos falando sobre químicas. Tanto Enê, novamente, porque é o que tem de vídeo falando de Enê, tá? Mas eu vou falar um pouco mais de Enê, porque eu entrei no curso de cabeleireiro e aprendi sobre mais coisas em relação ao enezito. Então, pronto, vamos falar de Enê, vamos falar de tioglicolato, os tios glicolatos, né, que tem um monte. Vamos falar de hidróxido, que é a família da guanidina, sódio, e aí vai. E vamos falar também de progressivas, tá? Então, aguardem aí, porque vai ter uns vídeos legais para vocês aí, assim eu acabar aqui o que eu estou fazendo, que é o meu cenário novo, né? E agilizando as coisas para poder eu gravar. Eu volto com os vídeos pra vocês, tá direitinho. Mas vamos lá, né? Deixar de bababá e vou fazer resenha de produtos que eu sei o que é que vocês gostam. Eu sempre trago aqui produtos baratinhos, maravilhosos pra vocês, que às vezes dão certo, às vezes não dão certo, tá bom? Gente, eu quero trazer um cronograma pra vocês que eu fiz da Forever List, tá? Ah, os produtos que eu resolvi comprar pra trabalhar no salão e usar também, é claro, né? Mas ainda não chegou. E a gente fica se perguntando, o correio está funcionando? Já que estamos em quarentena? Né? Não sei. Então, tá complicado, né? Vamos lá, né? Deixar de bababá e falar desse SOS Cicatri da Capsilin. Gente, faz desde quando eu fiz o meu BC que eu parei de comprar creme de hidratação. Eu tava comprando só os cremes que realmente o meu cabelo se dava. E vou falar um vídeo falando sobre isso em relação à minha experiência com o cabelo cortado, com o cabelo crespo, né? Vamos conversar um pouquinho depois, mais à frente. Tô quase fazendo uma que fala falando sobre essa minha experiência, tá? E eu tinha parado de comprar esse tipo de creme, porque eu tava com o cabelo cacheado e nem todo tipo de creme tava dando no meu cabelo. E uma das máscaras que eu comprei para poder fazer, para testar também e passei como máscara de tratamento foi essa aqui da Capsilin SOS Cicatricure. Ela tem a linha completa dela, tanto shampoo, condicionador, hidratação e tem também um tônico, tá? Ela é uma máscara reconstrutora, ela é pós-química. Certo? E é maravilhosa. Ela falou aqui que ela contém arginina, creatina, provitamina B5. Cabelos modificados quimicamente. Tratamento multibenefícios. Ela contém 280 gramas. E se eu não me engano, e lipo tá aqui miando no meu pé, vocês estão escutando? Deixa eu botar ele pra fora. Voltei. São exatamente as 6 horas da manhã. E às 6 horas da manhã, ele me pede para sair, poder fazer as necessidades dele, né? Porque ele não faz dentro de casa. Meu gato é educado. Ele pede para fazer na rua, né? Ô gatinho maravilhoso. Vamos lá, botando, né? Bom, gente, se eu não me engano, eu paguei nessa hidratação, eu acho que R$13,99, certo? R$14, porque eu não recebi um centavo de troco. Então, eu paguei R$13,99 a hidratação. O shampoo, se eu não me engano, custa entre 12 e 13. O condicionador entre 13 e 14. Nessa faixa, tá? Se você quer uma recuperação nos seus cabelos, eu aconselho você usar a linha completa dele, tá? Porque o resultado, meu amor, vai ser maravilhoso. Como o meu cabelo, eu consegui detonar o cabelo por causa de tinturas, então eu tive que correr para a máscara para recuperar. É aquela coisa, às vezes o barato, amor, é bem melhor do que o caro, tá? Por isso que eu gosto de trazer produtos mais em conta para vocês que são ótimos e dão o mesmo resultado de um produto caro. É só saber escolher. Às vezes a gente se decepciona com o produto barato, é claro, né? Porque nem às vezes o cabelo aceita, mas
Tem outras, meu amor, que o cabelo tanto aceita que ele fica assim, ó. Maravigold. Maravilhoso. Eu gosto muito, né? Adoro produtos BBB. Então isso aqui pra mim foi um achado. E eu gostei tanto de usar essa máscara que eu comprei novamente. E ela entra na minha etapa de reconstrução no cromograma. Eu nunca paro de fazer cromograma, tá? Sempre faço, sempre faço. É, já virou realmente uma rotina. Eu só diminuí os dias de lavagem. Quando eu lavava de três dias, eu botei para 2 vezes na semana. No caso, eu lavava meu cabelo segunda, quarta e sexta. Eu agora lavo meu cabelo segunda e quinta, porque sexta eu tenho um salão escola e sábado eu tenho o salão. Então não dá. Eu tirei da sexta e botei para quinta, tá bom? Mas ela entra na etapa de reconstrução. Hidratação branca, super cheirosa, super emoliente. É daquelas hidratações que eu amo, que é hidratação desembaraçante, tá? E que logo quando você começa a aplicar, você já sente já o cabelo mais saudável, mais maleável, maravilhosa. E quando você enxágua, ela não pesa os fios. O bom é esse, né? Que não pesa os fios e você sente o cabelo desmaiar realmente na sua mão. Promoveu brilho, uma reconstrução maravilhosa, gente. Eu seco meu cabelo com a escova rotativa e o resultado é esse depois que eu tiro da touca. Olha esse cabelo. Pra quem perguntou, Lili, você não vai cortar o cabelo? Não, gente, eu não vou cortar o cabelo. Olha o tamanho que tá minha franja. Eu não vou cortar o cabelo por agora, tá? Eu vou deixar esse cabelo crescer bem, porque ele tá em camada. Se eu cortar esse cabelo aqui, pra tirar essa parte que tá maior, vai ficar meio esquisito. Então eu prefiro deixar o cabelo assim, e ele tá crescendo, e tá crescendo rápido. Eu vou tomar vitamina, mas não porque eu quero fazer o cabelo crescer. Eu vou tomar vitamina por recomendações médicas, tá bom? Eu tô precisando de cálcio. Tô com dor, meu amor, mas isso aí é pra outra história, tá? Outro vídeo. Vamos lá falar, né? Então o cabelo tá crescendo rápido, eu não vou cortar. E eu gosto muito, eu uso esse produto a cada 15 dias. Por ser uma reconstrução, eu uso a cada 15 dias. E é maravilhoso. Amo, amo, amo. É, contém fórmula exclusiva 10 em 1 com ativos de arginina, creatina e provitamina B5, que juntos promovem cuidados especiais multibenefícios para a recuperação dos cabelos modificados quimicamente por processo de transformação, como alisamentos progressivos, colorações e outros. Age profundamente, promovendo ação de reparação, regeneração, reconstrução, hidratação plástica capilar. Blindagem, selagem, ele é anti-quebra, anti-frizz, brilho, formando uma película protetora nos fios. Penetra profundamente na fibra capilar danificada, hidratando, reparando e restaurando a intensamente, promovendo brilho e maciez, tá? Resultado: cabelos tratados, recuperados, saudáveis, macios, com força e brilho. Modo de usar: no cabelo úmido você vai passar mecha mecha e luvando, tá bom? Deixa agir por 10 de 5 a 10 minutinhos, enxágua e finaliza como você desejar. Olha o brilho que tá esse cabelo. Sem frizz, sem nada, né? Maravilhoso. Eu gosto muito, sabe? Eu passo a mão no cabelo e aquela sensação de um cabelo bem macio. Ai, eu adoro. Adoro! Quando eu acabar esse vídeo, eu coloco o cabelo na touca novamente. Né? É maravilhoso. Bom, gente, vocês encontram este produto aqui da Capucilin em qualquer loja de cosméticos, tá? Eu comprei no centro, mas pra quem mora aqui em Cajazeira, na Caia Caiada tem, porque eu fui essa semana também procurar o matizador da Gota Dourada, que eu não tô achando. Eu vou ter que ir no Rio Sena comprar esse matizador, né? E é maravilhoso. Ele contém filtro solar e ele não me fala se ele é vegano ou se é liberado. Não tem nada aqui me explicando se ele é vegano ou liberado, tá? Mas para vocês que fazem essa técnica, a gente não perde a oportunidade de experimentar esse produto, ainda mais para quem usa química.
e precisa de um produto de pós-química, né? Que tá fazendo tratamento aí. Esse produto, gente, vale muito a pena aí você testar. Então tá aqui a resenha pra vocês do SOS Cicatri da Capsilin, tá? Recomendação aí. Já usei, tô usando novamente porque eu gostei muito desse produto, né? Para reconstrução, ele tá sendo maravilhoso aí nos meus fios, porque eu não gosto de ficar usando muita queratina líquida no cabelo. Então eu prefiro máscara reconstrutoras. E aqui, amor, é uma das minhas queridinhas, tá? Então é isso aí, mais um vídeo pra vocês. Deixa aqui seu comentário se você já usou essa máscara, que eu quero saber a opinião de vocês, certo? Não se esqueça de ativar a sineta para que o YouTube lhe avise que tem um dele ali toda semana, tá, meus amores? Se inscreve no canal se você não for inscrita, dê like aí, compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho, fique com Deus, bye bye, que eu fui, tchau!